I've got an itch I can't scratch. I'm missing a piece that completes a whole part of me. An open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round. Think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I want a way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. E aí, galerinha! Voltamos aqui com mais um vídeo Tony Club. É isso aí, pilotos! E aí, tudo certo? Tudo tranquilo com vocês? Bom, eu espero que sim. Bom, eu tô tranquilo, tô de boa, espero que vocês também estejam. Bom, turma, o que, que a gente vai trazer hoje? Bom, como eu tinha falado pra vocês aí há alguns vídeos anteriores aí, eu não lembro qual foi deles, eu tinha falado que... da época que eu fazia drift, lá no comecinho, lá alguns meses atrás, eu lancei um vídeo falando sobre dicas de drift para quem não sabe. Cara, eu sabia fazer o mínimo do mínimo, o básico, acelerar e virar um pouquinho só, mas eu não sabia fazer o controle do carro, eu não sabia fazer os esquemas direito, não sabia fazer quase nada direito, mano. Então o vídeo de hoje vai ser referente a isso, certo? Eu vou estar ensinando para vocês aí, dar umas dicas básicas de como vocês vão poder desenrolar no seu drift aí. E é claro, eu não sou nenhum pro, tá? Eu não sou nenhum pro, eu não jogo tão bem assim também drift. Eu sei fazer um pouquinho, mas assim, um pouquinho que eu sei, eu vou estar passando para vocês, dando uma dica aí de como vocês vão desenrolar no drift. Provavelmente, se você já sabe um pouquinho, então você vai ficar sabendo um pouquinho mais, ou de repente você vai saber de alguma coisa que eu não sei, ou também, de repente, você saiba alguma coisa que você pode estar passando aí para nós. Então, se você tem as suas dicas, seus esquemas, conta para nós como é que você faz, deixa aí nos comentários, tá? Que aí a gente vai ver como é que a gente desenrola essa brincadeira aí, certo? Então vamos lá, antes da gente dar continuidade aqui, deixa eu já mandar um salve também aí com a rapaziada. Deixa eu ver o nome deles aqui. Olha, deixa eu ver o nome deles aqui. Não, eu vou lá pra garagem, porque eu vou fazer um esquema, vou dar uma mexida no motor lá. Eu vou mostrar pra vocês como é que vocês vão desenrolar inicialmente no drift, tá? O que que vocês têm que fazer, dar as prioridades no carro, ou como que seria pra vocês ficar com o drift da horinha legalzinho, beleza? Então vamos lá. Bom, antes da gente dar continuidade aí, deixa eu mandar o salve. Vou mandar dois salve hoje. O primeiro salve vai pro Gustavo Martins e o Matheus 1, que já pediram o salve aí já, e eu tô mandando salve de novo para eles, porque eles adoram que eu mande salve, né? Então, meus amigos, vocês estão salvados. É isso aí, tamo junto, valeu por vocês estarem aí com a gente, demorou? Forte abraço, é nóis, meus parceiros. E já aproveitando que eu tô aqui falando disso um pouquinho também, pra você que tá visitando o canal aí, se você ainda não é inscrito, então aproveita, se inscreve no canal, ativa as notificações e vem fazer parte da família, demorou? Não esquece de deixar aquele like maroto aí pra nós, que isso fortalece demais a nossa amizade, mano, ó. Deixa o seu like aí, certo? Vamos deixar aquele like pesadão aí, vamos encher de like aí. Cadê a meta de like, cara? Difícil o vídeo chegar a 50 likes. Ó, se 50 likes logo assim nos primeiros momentos do vídeo, eu vou ficar felizão, hein, mano? Ó, eu vou ter certeza que vocês são um monstrão, mano. Então deixa o like aí. Quem não deixar o like, o pneu do carro vai furar e não vai andar, mano. É isso aí. Ó, ixi, cê é louco. Fechou. Então vamos lá, dando continuidade. Fui. Bom, aqui, pilotos, vocês vão abrir o motor de vocês aí, ó, tá? Vocês vão dar uma olhada aqui no meu, no caso, tá? Aqui no meu, eu tô com essas duas peças de tanque de nitro aqui, mas assim, esquece elas, faz de conta que elas não estão aí, tá? Ó, elas estão aqui, mas elas não estão ajudando em muita coisa, não. Eu só coloquei elas aí para poder dar um pouco mais de volante no meu carro, porque elas não tem muito. Vocês estão vendo? 16, então no caso elas têm mais volante do que as outras peças. Então vocês têm que focar em que? Primeiro, para você poder montar um carro de drift legalzinho, bem da hora, vocês têm que focar em resfriamento primeiro, tá?
Resfriamento é esse daqui, ó, que parece um íconezinho que parece um cooler, tá? Esse daqui, ó, onde vocês estão vendo a setinha mostrando aí, ó, esse é o resfriamento. Então o resfriamento tem que estar sempre maior do que o do lado que é o acelerador lá, o de aceleração, certo? A aceleração é o que vai dar mais potência pro seu carro e mais velocidade, certo? Então o de resfriamento para o drift tem que estar sempre maior, tá bom? Vocês não podem esquecer disso, tem que estar sempre maior, porque senão, quando você estiver lá fazendo o drift de vocês, por exemplo, se você estiver fazendo uma pontuação muito alta e é um circuito direto, vocês precisam parar para o carro resfriar, pronto, já era, matou a sua pontuação, mano. Vamos supor que você está lá com 150 mil, 500 mil ou 600 mil, não sei quantos mil você está, ou provavelmente ou o seu pneu vai acabar, de duas uma, né? Se você conseguir ficar fazendo muito tempo do seu drift, você vai de duas uma, é certeza, filho. Seu pneu vai acabar, a não ser que você esteja com o VIP ativado. Se você tiver com o VIP ativado, seu pneu desgasta menos, isso se ele estiver no level 10, não gasta nada do pneu, certo? Mas assim, isso é outro papo, esquece isso aí que eu falei, beleza? Então vamos lá, ó, resfriamento sempre maior do que a aceleração. E volante, se você tiver um pouquinho de volante, é ótimo, isso é ótimo. Qual que é o volante, Boris? Esse dali, ó, que tá marcando 74, tá? Por isso que eu falei da questão da peça aqui embaixo. É, esse carro de drift meu, ele tá fraco porque eu não mexi nele, tá? Eu só coloquei uma peça ou outra. E vocês podem fazer o que para poder deixar um carro mais top? Se caso você entrou no jogo agora e você quer só jogar drift, não, eu quero só jogar drift, mano. Beleza, você pode jogar só drift, mas você quer montar um carro um pouquinho mais forte e melhor, aquele carro que não vai resfriar, que não vai esquentar nunca. Então, no caso, vocês têm que montar um carro assim, ó. Eu vou mostrar para vocês aqui o modelo do meu Viper, tá? O meu Viper tá para drift e ele tá com quatro peças congelado, tá bom? Ó, se vocês observar lá em cima, ó lá, ó, o resfriamento dele tá 450. Ó, ele tem uma peça congelado aqui, outra peça ali e duas peças aqui embaixo. Vocês viram? 450 de resfriamento para quatro peças. Por quê? O bônus dessa peça congelada é isso, tá? Você juntou quatro, ela dá 450. Já era. Se você conseguir isso, pode ficar em paz, mano, que você vai ter um carro que não esquenta nunca. Vai ser muito difícil ele esquentar estando desse jeito. Mesmo que a aceleração dele esteja 412 lá, vocês estão vendo a aceleração? Tá 412. Mas aí, se caso vocês verem que tá esquentando muito rápido, se caso ele vier esquentar rápido, que eu acredito que não vai acontecer, então vocês podem estar tirando um pouco de aceleração dele, para ele baixar um pouco a potência do aquecimento aí, certo? Mas assim, se caso vocês quiserem virar, tipo assim, vocês já virou um pro, vocês estão pro no drift e vocês querem deixar o carro com mais potência, como que vocês vão fazer? Vocês vão fazer isso aqui, ó. Esses aqui são os dois carros de drift que eu uso mais, tá? No caso, seria esse aqui, é o que eu uso mais. Esse daqui tem oito peças de drift, de oito peças verde, tá? Montado para drift, mas vocês podem montar ele para um grid também. O que é o grid? Aquelas corridas compridas que você vai até o final lá por tempo, sabe? Tipo, quase 4 minutos de corrida direto. Você fica pegando os nitros no meio da partida, certo? Ó, é assim que ele tá, ó. Se vocês querem montar um igual, ó, 450 de aceleração, 450 de resfriamento e 450 de volante. Tem pouco nitro, porque o nitro eu não dou muita atenção pro nitro em carros de drift, tá? Porque eu não utilizo nitro por os drift. Então, ó, são quatro peças congelado e quatro peças de modelo pluma, tá? São tudo peça verde, ó. Então são oito. Vocês vão pegar quatro pluma e quatro congelado. Ah, mas como é que você conseguiu colocar o 450 de aceleração, Borges? O 450 de aceleração, essa peça aqui que vocês estão vendo, ó, essa peça aqui, ó, para cada peça da coleção, mais 50. Ela é a responsável. Se eu tirar ela, acontece isso. Ó. O carro sai da classe S e cai tudo, toda a potência. Vocês viram, ó? Olha lá, ó, abaixou para 200 e... Vixe, 100 e... Nossa, abaixou tudo. Eita, meu Deus do céu, olha lá. 65. Pronto,
Ó, ganhei um pouco, ganhei até um pouco de nitro até, ó, nessa brincadeira. Vocês viram? Então, essa peça é responsável por tudo isso aí, ó. Vocês colocou ela, já era. Pode esquecer que você vai ter potência de tudo aí, beleza? Então é isso. Vamos lá agora pra dentro da partida. Nossa, falei demais. Vamos fazer uma brincadeirinha lá rápida, ó. Eu vou com o carro fraquinho mesmo, tá? Pra vocês poderem conseguirem pegar. Então vamos lá. Bom, pilotos, ó, vamos lá. Inicialmente, uma coisa que vocês têm que esquecer pra vocês ficar legalzinho, ficar top. Deixa eu só abaixar aqui, porque quando eu olhar ele vai ficar muito alto, né? Pronto. Certo? Ó, esquece o freio comum. Esse freio aqui, ó, o freio de pedal aqui de vocês, esquece ele, mano. Esse freio e esse botão, não, vocês não precisam dele, tá? Pro drift vocês não precisam dele. O que que vocês vão utilizar? Só aqui as setinhas, né? Setinha esquerda, direita, para vocês poderem virar. E o freio de mão. Por que o freio de mão? Quando o carro de vocês vai rodar, se caso é vocês entrar muito rápido na curva, tá? Se caso vocês entrar muito rápido na curva e o carro perder o controle e tentar girar assim, ó, vocês seguram o freio de mão um pouquinho, dá um toque nele, que aí o carro volta ao normal, certo? Eu vou mostrar pra vocês aqui na prática, ó, pra vocês verem que funciona. Vai dando, dá só um toquinho nele que ele vai voltar ao normal, tá? Ó, eu vou fazer ele rodar, ó, ó lá, ó, viu, ó? Vira pra sua direita e dá uma segurada no freio de mão, que aí ele volta ao normal, ó. Aqui a mesma coisa, ó, quase rodou, né, ó. Ó, segurou, solta e acelera de novo, tá? Ele vai voltar, sem rodar, entendeu? Ó, esse é o objetivo do freio de mão, tá ali, ó. Por isso que tem o freio de mão ali, ó. Em todo jogo de drift que vocês jogam, tem o freio de mão. Se você não sabia pra que servia, agora você sabe. Ah, não é só pra dar um cavalinho de pau não, Bosch? Não, não é, mano. É pra você controlar o seu carro. E outra, ó, aqui vocês vão fazer o quê? Mas vocês não vão ficar utilizando ele toda hora. É só pra, se caso vocês forem rodar, tá? Vocês vão fazer o controle da aceleração do carro de vocês como? É só vocês soltarem o freio de mão, ó. Entrou na curva, fica virando pra esquerda, ó. Esquerda e direita, tá, ó. Ó, e vai soltando. Se você achar que o carro tá muito rápido na curva, você solta ele, que aí vocês vão controlando, ó. Ó, soltei, ó, viu? E é isso, ó. Aqui o meu carro, ele tá mais devagar aqui porque ele tá mais fraco, vocês entenderam? E se caso vocês colocar o carro mais potente, vocês deixar o carro mais potente e ele estiver deslizando demais, o que que vocês vão fazer? Vocês vão fazer o esquema da cambagem naquele vídeo anterior lá que eu falei sobre a cambagem, vocês lembram? Vocês vão fazer aquilo, que aí o carro vai ficar um pouco mais, mas vai ficar um pouco mais estável na curva e não vai correr tanto. Entenderam? Mas se vocês quiserem muita potência, vocês já estão zica do bagulho mesmo, paranauê, doido, correndo igual um maluco nas curvas, então, meu amigo, é isso aí, você já é zica mesmo, certo? É isso, turma, não tem segredo, mano, é muito fácil. Se vocês treinar fazendo isso, né, com essas dicas aí, vocês vão aprender. Mas assim, vocês têm que conhecer o carro de vocês, tá? E cada carro tem uma configuração diferente, e é isso, ó. Aqui, de repente, vocês nem precisam tirar muito dedo, ó. Se o carro tiver, vocês podem acelerar direto, ó. Só dar toquinho mesmo no acelerador já é. E sempre lembrar, ó, vocês vão controlando de acordo para onde o carro tá virando, ó. Se a curva é para direita, vocês viram um pouquinho para direita e controla. Se vocês forem ver que ele vai girar muito, vocês viram pro outro lado e dá aquela segurada no freio de mão, certo? Ó. É isso. Facinho demais fazer um drift, mano. Eu espero que eu tenha ajudado vocês, com essas dicas marotinhas aí. Espero que eu tenha ajudado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, me chama aí no comentários. Se vocês quiserem jogar comigo, eu tô sempre online, mano. Eu tô sempre online em salas. A maioria do nome das salas que eu crio é Vem Tranquilo. Se você vê essa sala sou eu, tá? Vem Tranquilo. Geralmente eu tô no São Petersburgo porque eu fico farmando, né? Tá sendo um pouco raro eu estar fazendo drift agora porque eu tô juntando maletas para poder abrir no Golf. Então tá sendo um pouco raro eu estar fazendo drift. Mas assim, se você for do drift, me chama aí que a gente marca aí um dia. Ou se você
quiser, a gente entra na minha sala lá do São Petersburgo e fala, Borges, eu quero treinar um pouquinho, vamos lá, você me ajuda? Eu ajudo, mano. A gente vem aqui pro Mapa Gincana e a gente desenrola aqui direitinho aqui o drift, certo? Eu vou te ajudando, vou dando dica. E é isso aí, a gente vai desenrolar essa parada aí, você vai aprender o drift tranquilo. E aí, se você for o cara que quer jogar só drift, se você treinar, tiver tempo pra isso, você vai conseguir desenrolar muito bem o seu drift, mano. Pode ter certeza disso. Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Se você achou bacana, tem algum amigo seu que quer também aprender a fazer drift ou montar o carro de drift, tá lá, você viu como é que faz. Compartilha esse vídeo com ele. Se você achar que vale a pena, compartilha com seus outros amigos, certo? E é isso aí. Então valeu. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody.